quanta emoção em um único encontro! Parecia que o relógio estava contra a tranquilidade para se buscar a vitória em casa. Mas o acelerar do cronômetro queria mostrar mesmo é que para vencer, às vezes, nós precisamos buscar forças onde achamos que nem temos mais. É assim que a vitória vale a pena? Muito mais do que na técnica, na tática, foi na raça. Mas o Inter garantiu o 3-2 mais emocionante dos últimos tempos. No reencontro de Nilmar com a comemoração, no reforço da importância de Alex no time e no oportunismo de Hever reverter o jogo a favor do Internacional. Ricardo Vidarte. Vim de vermelho hoje aqui, ó. Eu já tô pobre de tanto presente que eu vou ter que te dar, que eu não trouxe hoje que aqui que eu ao fiz vivo, agora? Né? Porque mais uma escalação que tá certa antes de todo mundo na mosca. É. Palmas pra ele, Douglas, aí, por favor. Palmas pro Vidarte. Mas eu estava tentando trazer o Nilmar aqui, né, queria. A gente falou, tu fosse a primeira até a falar. Sim. Gol do Nilmar, vai furar o gol. E furou o gol, meio que golaço, né? Golaço. Não foi possível, mas amanhã a gente Nilmar, vai tentar. Aquele golaço. O pessoal saiu muito tarde do jogo, essa é a explicação que eu recebi. Acho que é condizente, né, o Nilmar. Teve um cansaço muscular. E outros jogadores adrenalina, também. Adrenalina, até conseguir até dormir. Né? É complicado. Mas amanhã, com certeza, a gente traz algum convidado especial, porque a torcida internacional está eufórica, né? Tá realmente assim nas nuvens. Foi muito complicado o jogo, né, Débora? Pois é, isso que eu quero que tu me fale. Foi muito mais na raça do que na competência. É. Né? E na individualidade de alguns jogadores, como o Alex, que tu citaste. Eu tava falando com ele por telefone há pouco, te mandou um beijo. Obrigada, Alex. Que baita atuação do Alex. Tá vendo lá, tá vendo a casa dele lá com a família. Nem levantou da cama ainda, Alex. Tava acordando ali aquela hora ali. E que baita atuação, né? Botou a braçadeira de capitão, assumiu a condição de líder do time, porque substituir o D'Alessandro não é fácil, é um ídolo da torcida, né? E o Alex também é, né? Um campeão do mundo, né? O Alex é um campeão da Libertadores, é um cara... Na minha opinião, vocês sabem que eu acho que o D'Alessandro, especialmente em jogos mais complicados, ele perde um pouco de competitividade. E o Alex, ao contrário, aí quando tá valendo mesmo, o Alex faz aquele tipo de lance, né? Entrar cara a cara com o goleiro. Inverteu com o Nilmar, né? Seria o certo ele tá lançando pro Nilmar, a velocista seria o Nilmar, mas ele inverteu. E deu aquele toquinho, um golaço. O D'Alessandro também fez um bom jogo, não tô criticando o D'Alessandro. Ele fez um lançamento interessantíssimo pro Nilmar no primeiro gol do Internacional. O Nilmar, pra mim, foi o grande herói do jogo. Né? Porque ele, realmente, na frente, ele desequilibrou. O Inter tem problemas na defesa ainda, é por isso que eu acho que fica muito complicado, né? Pro técnico Diego Aguirre ser elogiado por nós ainda. Eu acho que ele é um técnico que... Tem uma distância entre os volantes e a defesa, pois é, que está prejudicando? Tem um buraco. Perguntei isso para o Alex agora também, sobre isso aí, essa circunstância aí. Ele acha que é só falta de atenção. Textualmente, que ele me disse, Vidarte, isso é falta de atenção. A gente tem que ficar mais ligado, mais focado. Talvez isso que esteja acontecendo na defesa. Porque o nosso time é bom, a gente pode chegar. E ele disse mais, eu posso jogar com o D'Alessandro também, Vidarte, não é? Eu não preciso ficar no banco por D'Alessandro, nem ele para mim. Eu acho que os dois podem jogar junto. Uma questão só de treinamento, de adequação. Não sei se isso... O grande problema é quem sai, né? Ah, é. Para os dois jogarem juntos. É. E a gente tem que admitir que do meio para frente todos estão tendo boas atuações, importantes atuações. Até o Nilmar, que não estava, agora está. Tá. Ou esteve ontem, né? Bom, mas a nossa equipe estava lá para conversar com os jogadores na saída do vestiário. Todos sabiam que enfrentar o Emelec não seria uma tarefa fácil, mesmo jogando em casa, né? César Fabres, Vidarte, conversou com o pessoal. Débora Vidarte, uma das surpresas do jogo contra o Emelec foi o Nicolas Freitas, no lugar de Charles Arangues. Acabou correspondendo, acabou dando certo. Tem aquele ditado que no final dá tudo certo. Para vocês, no jogo contra o Emelec, foi no final e deu certo. Sim, era um jogo importante. Nos jugábamos muchas cosas, así que nada, por suerte conseguimos una victoria que era importante para el grupo y bueno, a mejorar esos pequeños detalles si queremos conseguir un gran objetivo. Ahora tienen dos juegos fuera de casa, la dificultad aumenta para ustedes. Sí, sin duda, siempre jugar fuera, sin la torcida que apoya, es difícil, pero bueno, creo que hoy el grupo dio un paso fuerte para que está y bueno, ahora tenemos dos partidos difíciles fuera que tenemos que demostrar para que está el equipo. Emelec mostró porque es el líder del grupo 4, ¿eh, Alisson? É, com certeza, prova mais uma vez que no futebol não existe equipe boba, né? E o Emelec conseguiu conquistar uma vitória diante da Laú, fora de casa, né? Contra o The Strongest, que é uma equipe qualificada também em casa. É o líder ainda, mas com a diferença de saldo de gols, né? A gente vem na cola deles aí, mas foi um jogo muito difícil.
Mas eu queria exaltar que a força do grupo prevaleceu, acreditamos até o final, né, conseguimos buscar essa virada aí e sair com a vitória. Aliviado com gol, Neymar? Ah, sem dúvida, né? Acho que atacante quando faz gols é sempre bom, né? Dá confiança, mas mais contente assim pela vitória e pela atuação que eu tive hoje de me sentir bem e conseguir fazer o que eu vinha procurando fazer nos últimos jogos e às vezes não estava saindo, não só o gol, como jogadas também, que é importante, é a minha característica. E o Emelec provou porque é o líder do Grupo 4. Muitas dificuldades para vocês. Não, acho que Libertadores é assim, né? A gente joga com times diferentes, de outra cultura, e eles têm jogadores de muita qualidade ali também. E a gente acabou equivocando alguns lances no primeiro tempo, a gente não estava totalmente concentrado. E Libertadores, a gente sempre fala que tem que estar sempre ligado, porque qualquer deslize, o placar se altera. Foi o que aconteceu, mas no segundo tempo a gente conseguiu ir com garra, com muita determinação de poder recuperar esses três pontos aí que hoje eram fundamentais. Eu vi que foi o jogo da superação. E para você, mais ainda, porque no final do jogo você tinha uma lesão, mesmo assim não tinha como ser substituído por conta das três, né? Já tinha esgotado. Queria que você falasse esses minutos finais, você não conseguiu, mal conseguindo correr. Senti ali um desgaste ali na posterior ali, deu uma puxada e acabei segurando, né, para não agravar mais, e como já tinha as três substituições, acabei voltando ali mais para fazer número mesmo, mas espero que não seja nada tão grave. Pois é, você está sentindo agora? Não, agora tô bem. Vamos ver amanhã aí no treinamento aí, fazer uma recuperação boa aí para o final de semana, tá bem. O Gauchão não sabe ainda se vai jogar no final de semana. Se quiser, se depender do Neymar. Não, eu quero sempre estar jogando, né? Mas tem elenco grande aí, muitos jogadores também que estão de fora e querem jogar. E a comissão técnica vai decidir aí até o final de semana. Queria que comentasse o gol, o lance, o que você lembra ali. Ah, o D'Alessandro, né? Meteu uma bola com qualidade, né? Acabei dando um toquinho ali, que o zagueiro deu um carrinho e consegui ficar cara a cara com o goleiro ali. Só tirei dele. Acho que é uma jogada característica, né, de velocidade que a gente vem buscando nos jogos. Tá certo, Neymar. Volto com você, Débora e Vidarte. Obrigada, César. E o técnico Diego Aguirre ressaltou a importância desses dois jogadores, desse jogador, né? Principalmente pro placar de ontem. O Neymar e também o Alex. Foi o técnico que deu tranquilidade pro atacante para que ele voltasse a marcar, mesmo com um jejum de 9 jogos oficiais. Acreditou no Neymar na frente ontem. Os jogadores deram tudo, lutaram, pusieron el corazón e às vezes vale más eso que cualquier otra cosa. Ya te hemos falado de Alex en otras oportunidades. Es un gran jugador y mostró su calidad en un momento que tuvimos el problema de Alessandro y él pegó a cinta de capitán y asumió la responsabilidad futbolística. Neymar estaba en una fase difícil por no haber marcado gols. Mas eu quero que Neymar marque gols em jogos decisivos e não tanto no gaúcho. Eu prefiro quando o time realmente precisa grandes vitórias, aparecem os grandes jogadores. É verdade, não é verdade? Eu gosto desse cara aí, do Diego Aguirre. Gosto, ele simpatiza com o cara, entendeu? Isso aí é complicado, porque a gente fica com dificuldade às vezes de criticá-lo. Acho que ele tem que melhorar muita coisa no Internacional. Mas ele tem boa índole, né? Tem impressão que isso passa também para o grupo. E tenho certeza que isso passa para o grupo. Os jogadores jogam por ele também, né? Tu vê a dedicação do time, o time tá com garra. Tá faltando organização, mas e o desabafo do Neymar ontem no gol, indo na torcida, abraçar o torcedor. Legal, assim, ele precisava daquele momento. Eu acho que isso passa muito pelo treinador, porque a gente via, criticava, principalmente o Abel ano passado, né? Mas foi quando ele deu confiança pro Rafael Moura, quando todo mundo era contra, que o Rafael Moura começou a fazer os gols. É, o Abel tem essa característica bem acentuada. O Neymar ontem teve a confiança do Diego Aguirre, e a gente sabe que o Neymar não é esse que fica 9 jogos sem fazer gols. Agora, né? A gente não pode, Débora, esquecer dos lados, assim, que a gente tem que analisar. O Inter ganhou, é verdade, mas está me causando estranheza, não sei se o telespectador se deu conta, as lesões musculares, como tem lesões musculares no Internacional, né? Hernando, Anderson, o Neymar duas vezes, o Aguirre, o D'Alessandro, já são quanto o Neymar, então já são 6 lesões, hein? 6 titulares. O próprio Vink não teve lesão muscular também? Teve, alguns dias fora. É muita gente, né, que teve... Olha, houve pré-temporada, toda uma preparação, alguém tem que dar uma resposta sobre isso, é muita lesão muscular. Bom, e as imagens lindas da torcida que a gente viu na abertura do programa esconderam um episódio à parte que deixou dois feridos em meio à partida. Olha só, Vidarte.
Um senhor de 52 anos e o filho dele, de 31, foram vítimas de agressões por integrantes de torcidas organizadas. As vítimas tiveram ferimentos leves após dois torcedores desferirem socos e agressões com bandeiras contra eles. Os agressores devem prestar serviços à comunidade. Os feridos foram atendidos, passam bem. E a identificação dos baderneiros se deram por conta das câmeras de monitoramento do Beira-Rio. Conseguiram ver quem eram os dois que começaram essa confusão. Eu não quero ser oportunista, estou dizendo isso há muito tempo, Débora. Né? Tá aí a prova, mais uma, de que o nosso problema é de sociedade, né? De comportamento. Não é a questão essa. Ah, querem torcida mista, querem torcida misturada, querem metade. É utópico, é isso que eu quero dizer. Se aí, no meio da torcida de colorados, houve briga, porque tem sempre um baderneiro, que tu disseste muito bem, imagina ainda com o agravamento da emoção, da rivalidade de Grêmio Internacional. É isso que a gente estava debatendo, que eu tento falar, às vezes não consigo me expressar direito, mas é isso. Se ali, entre colorados, dá essa confusão e saem feridos, com a rivalidade, aquela questão toda de um Grenal, aumenta mais ainda esse risco, né, de briga e de confusão. Só para fechar de Inter, hoje à noite a Universidade do Chile recebe o The Strongest, às 8h15 no Estádio Nacional, fechando a terceira rodada do Grupo 4. Amanhã a gente repassa a escalação... A tabela de classificação. Obrigada. Classificação atualizada, então, do Até Grupo Internacional. Até lindas, sabia? Às vezes me dá uns brancos, assim. É a idade. Vamos falar do Grêmio, que tem uma notícia que é boa pro Marcelo Groi. Não sei se pra torcida vai ser tão boa assim, né? A convocação dele pros amistosos da seleção brasileira contra a França e Chile no final desse mês na Europa. Foi a última lista do Dunga antes da Copa América, hein? Será que é um indício que o Marcelo Groi vai estar lá, Vidarte? Ah, eu tenho certeza que ele merece, né? Nosso merece. Amigo também. Vamos trazer ele aqui, Débora? Vamos. Tenta pra gente. O jogo contra a França vai ser dia 26 em Paris e depois, 3 dias depois, dia 29 em Londres, o adversário é o Chile. O Douglas Costa, outro gaúcho, né, que joga no Shakhtar Donetsk, também está na lista do Dunga. Quer passar o primeiro jogador asiático, que atuando na Ásia, que foi convocado na história da seleção, é o Tardelli, né? É. Foi convocado por ele. Chegou lá, né? É. Não achei legal sobre goleiros, é a convocação daquele menino. Vamos repassar para o pessoal Diego, de casa? Né? Diego. Repassa aí, vou te É um dos aí, goleiros, gente. Sem óculos, cebolinha nas costas. Então eu te ajudo. Jefferson, eu ia ler. Então vamos lá, o Jefferson do Botafogo, os goleiros. Jefferson do Botafogo, o Marcelo Groi e o Diego Alves, que está no Valência da Espanha. Zagueiros, Davi Luiz, Marquinhos, Thiago Silva, todos do PSG. Miranda, do Atlético de Madrid. Laterais, Fabinho, do Mônaco da França. Marcelo, do Real Madrid. Felipe Luiz, do Chelsea. E Danilo, do Porto. Uhum. Meio campo, Luiz Gustavo, do Wolfsburg. Fernandinho, do Manchester City. Elias, do Corinthians. E Souza, ex-Grêmio, hoje no São Paulo. Os meia-atacantes e atacantes, Oscar, do Chelsea. Firmino, do Hoffenheim, de volta à seleção. William, do Chelsea. Neymar, do Barcelona. Felipe Coutinho, do Liverpool. Diego Tardelli, do Shandong. Lunenk, como eu falo bem chinês, muito bom. Né? Robinho dos Santos e o Douglas Costa, então, do Shakhtar Donetsk, que a dona Marlene, lá em São Leopoldo, deve estar muito faceira com a filha dele, o filho dela, na seleção brasileira, mais uma vez. E o Grêmio oficializou ontem o desligamento do ex-presidente Fábio Koff do departamento de futebol. Alegando problemas pessoais e familiares, o clube garantiu em nota que ele seguirá à frente das negociações com a construtora OAS para compra da gestão da arena. Vidarte, me fale mais sobre isso. A gente já vem falando sobre esse possível deslocamento, desligamento há um bom tempo, né? Imagem do grande líder do Grêmio aí, né? O doutor Fábio André Koff. A gente já imaginava que ele estava realmente tendo aí uma possibilidade muito grande de deixar o comando do futebol. Agora confirmou-se, né? Por causa de uma doença da sua mulher, a dona Ivone. Conheço o doutor Fábio Koff há muitos anos. Tive esse privilégio de conviver com a família. E acho, assim, que apesar das pessoas terem, algumas delas, criticado o presidente, que ele teria feito lá um lance eleitoreiro na época para eleger o Romildo Bolzan, até acho que ele pode ter permitido usarem o nome dele, mas jamais ele pode ter confundido as coisas, né? Ele tomou uma decisão porque realmente teve um agravamento da saúde da sua mulher e ele precisa se afastar do Grêmio. Eu quero acreditar nisso, eu acredito nisso, porque conheço a história do doutor Fábio Koff. Tem um monte de defeito. Mas ele não cometeria esse tipo de equívoco aí. Por enquanto, o presidente Romildo Bolzan Júnior faz o que Vitório Pífero faz tem feito momentaneamente vai, internacional. Acaba se repetindo a história. Vai acumular o cargo, César Pacheco segue lá com o Rui Costa. A tendência é que não haja nenhum substituto. É importante que o presidente Koff fez uma proposta para a OAS, porque a OAS está muito mais preocupada em pagar lá a sua situação. Tem gente presa da OAS, né? Eles estão muito mais preocupados com outras coisas do que a Arena. Então, o Grêmio fez uma proposta de... pagar, para comprar a gestão da arena,
em 17 anos. 10 milhões por temporada, Débora, isso é uma informação nova. 10 milhões por temporada em 17 anos, são 170 milhões. O Grêmio quer pagar os bancos para então ficar como gestor da própria, do seu próprio estádio. Essa que é a questão. Vamos ver se eles aceitam. Vamos ver se eles aceitam. Estão na Pindaíba, né? Estão precisando. Estão precisando, exatamente. A trilha subiu porque a gente tem que chamar o intervalo. Já volto.